Às vezes a gente hesita, adia uma decisão. Acaba se tornando espectador da nossa própria vida. É como se o tempo ficasse suspenso. Como disse Hamlet, o resto é silêncio. 27 de setembro de 2015, 9 horas. Where do we go? 5 de outubro de 2015, 17 horas. 2 horas da manhã do mesmo dia. Alô? Eu não tô conseguindo ouvir nada, eu não consigo ouvir. Manda mensagem. 5 de novembro de 2015, 9 horas. Carlos! Acorda! Acorda! Que história é essa de fingir que não tá ouvindo? Você acha que eu sou trouxa? Que eu vou cair nessa esparrela? Onde você tava ontem que eu não podia falar no telefone? Não me irrita! Não se faz de desentendido! Caralho! Coisa! Eu cansei. Quem é o próximo? Pelo amor de Deus! Ai, meu Deus do céu! Calado, porra! Ai, meu Deus do céu, tá calado, menino! Ai, me cala a boca, porra! Vai na rua trabalhando, ganhando o meu, entendeu? Aí disseram que meu filho foi atropelado. Eu não consigo esse meu filho. Ô mãe, tô aqui. O carro passou por cima do meu dedo inflamado. Ô, meu filho, mãe. Ai, mãe! Como é que eu vou pedir indenização? Mãe! Ela contando com esse dinheiro, puta! Mãe, eu vou assustar, meu Deus! Boa tarde! Eu tô com um problema. Por favor, eu vou pedir que o senhor modere. Desculpa, mas como eu disse, eu tô com um problema. Senhor, acho que eu não me fiz clara. Ó! Olha, por favor, desde hoje, quando eu Assim não é possível! Isso daqui é um hospital, meu senhor! Isso está incomodando os outros pacientes! Segurança! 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 Tire esse histérico daqui! Por favor, Vai, peraí, segurança! eu só tô querendo explicar! Tira! Chefia, engraçadinho chegou aqui aos berros tirando a paz dos pacientes. Deixa eu explicar, por favor. Então quer dizer que o cidadão se acha no direito de... 20 de agosto de 2021, 16 horas. Eu tô com um problema grave. Ah, agora ele sabe falar baixo. Agora ele sabe. horas. Muito obrigado por me atender. Foi um sacrifício explicar para todo mundo o que estava acontecendo. Ainda bem que a sua secretária conseguiu me encaixar ainda hoje. Eu devia ter procurado um consultório particular logo de cara. O senhor acredita que no pronto-socorro me expulsaram e chamaram a polícia porque eu estava falando alto? Uhum. Eu não estou falando alto agora. Tô? Não. – 29 de setembro de 2015, 15 horas. – 27 de setembro.
26 de setembro de 2015, 17 horas. Eu não deixo, Carlos! 27 de setembro de 2015, 9 horas. Não, por favor! Eu não deixo, Carlos! Não, por favor! Eu não deixo, Carlos! Ele tá namorando vocês. 27 de setembro de 2015, 9 horas.